dia 8 de setembro de 2015, eu tenho certeza que é um marco na história do YouTube. Nesse dia, a história da música adventista teve uma mudança total. Nós conhecemos o canal do Gustavo. Nesse seu primeiro vídeo, ele nos apresentou expectativa versus realidade. E nesse vídeo, nós conseguimos ver que muitas das vezes nós temos expectativas altas demais, mas às vezes nós nos deparamos com a triste realidade. De lá pra cá, nós acompanhamos coberturas de eventos, falamos com ele, reagimos a clipes, choramos, conhecemos vários desafios, conhecemos a vida de artistas e conhecemos o Gustavo. Sim, o Gustavo. Ah, você ainda não entendeu? Ah, o Gustavo é o Gugas, por isso que nós temos ele aqui hoje. Seja muito bem-vindo, Gugas. Olha, confesso que pra mim é muito difícil, diferente estar do outro lado. Eu sempre estou no controle da entrevista. Então, assim, se eu der uma travada, me perdoem, Neto. Mas, cara, você falou uma coisa que eu nem lembrava direito. Porque, pra mim, são duas épocas da minha vida. Quando eu entrei no YouTube, foi com aquele vídeo que você comentou mesmo. Mas eu não tinha noção que seria... O que eu queria mesmo era falar sobre música, não fazer esses vídeos, tipo... Porque era bem no auge dos youtubers, não sei se você lembra, 2015 era auge da Kéfera, auge de muita gente. Ah, vou entrar no YouTube, vou fazer essas coisas. Mas, cara, pra mim mesmo, o que rola mesmo é falar sobre música. Não. E tanto que quando a gente entra hoje, a primeira coisa que nós lemos é o melhor da música cristã está no seu perfil. Tá lá, a gente encontra. Eu mesmo, eu tenho um amigo chamado Lucas, aí às vezes a gente sempre conversa sobre música, e às vezes eu não sei uma informação precisa, vou lá no teu Instagram, senão o Gugas me socorre, me diz aí, você tem lá a informação. Isso é muito legal, porque às vezes falta... A gente tenta. É, e é ótimo, alimenta a página pra gente, né? Isso, e não só adventista, também você abrange todo o cenário gospel hoje. Tô tentando, assim, ó, tô abrangendo mais, porque tem tanta música boa, que fala sobre Deus. Na igreja tem também, mas, tipo, em outras denominações também. Verdade, é surpreendente mesmo. Mas aí, conta um pouquinho pra gente sobre esse início, né, do teu canal. Ó, Neto, eu considero o meu início na internet um pouco antes de 2015, que foi quando eu decidi. Todo esse amor por música começou aqui em casa, óbvio. Minha mãe sempre amou muita música. Só que quando eu assisti o programa Caixa de Música, não sei se todo mundo conhece, é um programa musical da TV Novo Tempo. E ali nasceu o meu amor sobre música. Eu falei, assim, despertou. Aí eu falei, cara, eu vou pra internet e criei um Facebook na época. Fã clube do Caixa de Música. E isso foi em 2011. E aí, cara, a proporção tomou tão grande que hoje tem 300 mil pessoas, mais de 300 mil pessoas. E ali foi meu início. Foi quando eu comecei a conhecer as pessoas, foi quando eu comecei a conhecer gente que eu admirava e tomei coragem. Então, assim, quando eu comecei no canal em 2015, eu já tava na faculdade, já tinha... uma câmera boa e tudo mais. Só que antes eu já tinha feito muita coisa, assim, ó, tipo, engraçada. Muita coisa, vocês não usam. Mas então, tipo assim, eu ainda entrei perdido no YouTube. Eu não deveria ter começado fazendo aquelas coisas, eu já deveria ter começado direto na música. Mas eu passei umas vergonhas no YouTube, sim. Mas igual eu contei o dia que eu vomitei no trem, tipo, gente, eu nem sei se esse vídeo ainda tá disponível lá. Eu vou procurar. Mas eu contei, foi o dia. Vou procurar. Eu vou ser mais rápido, eu vou tirar ele ali do... já mandei aqui a mensagem já pro pessoal aqui achar. Ô Gugas, mas na verdade, essas experiências é que nos torna quem nós somos hoje. Tudo é válido, exato. Meu primeiro projeto mesmo, eu particularmente, quando eu olho, eu tenho aquela... Mas tem gente que fala, não, Neto, mas a gente fica... Mas, ó, pra você ter noção, tipo assim, um vídeo meu do ano passado eu já acho feio.
Tipo assim, eu falo, meu Deus, isso é bom, porque eu vou evoluindo sempre, né? Claro. Mas tipo, eu olho para um vídeo do ano passado e eu falo, meu Deus, como que eu fiz isso? Eu achava incrível. Era incrível. Aí, é a mesma coisa, é roupa e tal. Mas aí, o que nós podemos... A gente tá vendo o Gustavo, né, daquela época. Mas aí você, hoje a gente conhece mais como o Gugas. E o que o Gugas nessa... Neto, a última coisa que eu ouvi você falando... É, o que é o Gugas? E cortou. Mas, Gugas, diz assim, como foi essa transição do Gustavo para o Gugas? Porque a gente conheceu, né, várias fases e quais as novidades também que nós vamos ter no seu canal daqui pra frente? Conta pra gente. Neto, cara, essa transição ela tá constante, constante mesmo assim, ó, de Guga foi pra Gugas, de Gustavo pra... Mas o que eu posso contar que vai ter agora, vamos lá. Uma coisa que eu tô gostando muito fazer é isso que a gente tá fazendo aqui. Eu tô gostando bastante de fazer entrevista com pessoas que estão longe de mim. Eu fiz com Vocal Livre, fiz com Daniel Lidick, que vai sair, ou já saiu, não sei quando vai o vídeo pro ar. Mas eu quero continuar. Eu acho que a quarentena ela trouxe algumas coisas que pra mim vão ficar. E eu acho que esse tipo de entrevista vai ser uma delas. Mas eu tô muito triste porque esse ano ia ter muita coisa que até eu já não pude participar. Uma delas foi o lançamento do clipe Haja Mais Amor, né? A Começar em Mim, do Vocal Livre. Vai ter 40 anos do Prisma, não sei se tá em pé ainda. Vai ter o Vocal Livre, 10 anos. Então, assim, são muitas coisas que eu tinha planejado, mas que eu não sei se vai rolar ou não. Então, eu acho que nessa situação eu vou ficar devendo um pouco as novidades. Ai, gente, 40 anos do Prisma, eu tava assim, já fazendo campanha, conversando com o pessoal, porque é muito lindo, né? O Prisma marcou toda a geração e eu sonho com a Alessandra, gente. Eu preciso ver a Alessandra, já vi assim, a Alessandra voltando, surpresa, entrando assim, em pleno DVD. Será? Nossa, se voltar a Alessandra, o mundo para, daí a Jesus volta e... Jesus volta. A gente vê tipo assim, vem Senhor Jesus, o céu abrindo e a pandemia acabando. Isso é muito massa. Ai, olha, queira Deus, se acontecer isso, eu vou estar lá pra ver a Alessandra, que eu amo muito. Amém. Seria muito lindo. Agora, bora pra um bate-bola, jogo rápido. Um momento marcante na tua vida. São tantos, mas... Vamos lá. Um muito marcante foi na primeira vez que eu fui pro estado do Amazonas. A gente fez um projeto missionário numa cidade a 36 horas de barco. Então a gente andou 36 horas. E aí, nessas 36 horas, um dos momentos, eu olhei pro céu durante a noite e foi o momento mais marcante da minha vida, porque eu nunca vi um céu tão lindo, assim. Nunca tinha visto estrela cadente na vida. E aí eu pude ficar ali com pessoas que eu nem conhecia ainda, que era o primeiro dia de missão, admirando o céu, e eu fiquei, assim, muito impactado. Eu tenho essa memória muito... Acho que eu nunca vou esquecer esse momento. Que lindo! E assim, você gosta de estar com amigos, gosta de ficar sozinho, como que é isso? Como que você gosta de estar? Como você gosta de estar? Olha, eu gosto muito de ficar sozinho, mas eu amo também ficar com os meus amigos, então é meio complicado. Nessa atual situação eu vou falar que eu amo ficar com os meus amigos, que eu tô com muita saudade. Também. Mas assim, o que você gosta de fazer quando você está sozinho? Cara, eu amo ler e ver série. Sozinho. Isso são coisas que eu só faço sozinho. Ah, eu amo, amo, amo ler. Mas agora eu tenho lido bastante por causa da faculdade. Então eu divido minha leitura de leitura por obrigação e a leitura por hobby. Tá. Aí depende muito. Ah, tem que ter. Tem que... Eu agora só tenho a leitura por hobby mesmo. E qual o seu programa favorito com seus amigos? Comer, sem sombras de dúvida. Comer é vida. Eu só saio pra comer, não faço mais nada da vida.
Comer e conversar, vai, que eu falo pra caramba. E qual a sua comida favorita? Ai, meu Deus, que injustiça, mas é a comida da minha mãe. O frango frito da minha mãe é o melhor do mundo, é o melhor. Ah, não troco tem. Por nada. Mentira, posso trocar, assim. Olha. Mas comida da minha mãe. E assim, Guga, você tem alguma mania? Eu sou muito inquieto. Eu não sei se é... Acho que é uma mania. Tipo, por exemplo, aqui vocês vão ver só a imagem daqui pra cima. Mas a minha perna... Eu vou mostrar aqui pro... Pro Neto. É, não sei se vai conseguir ver, mas tipo, eu fico o tempo todo assim, ó. Não sei se tá mostrando. Tá bastante... Mas a minha perna não para, a minha mão não para. Eu tenho mania... Eu sou meio... Agitado. Agitado. É uma mania. Eu tenho uma amiga que também é assim. Ela passa o culto todo, a perninha dela balançando. É, eu tenho que estar fazendo alguma coisa. Você tem que ver o momento, assim, elétrico, o auge da minha agitação. Nem sei falar essa palavra. O momento que eu estou mais agitado é com o Daniel Lid, que acredita, porque ele também fica e isso me agita mais. Aí fica os dois com um tique nervoso. Aqui em Salvador a gente teve o Super Missão e o Daniel participou. Eu até postei uma foto no TBT. E eu lembro disso, que eu falei, Daniel, me ensina a fazer o topete e tal. Ainda até sigo essas regras, as dicas dele. E ficou nitido na minha mente o Daniel correndo de um lado pro outro com os aventureiros. E parecia que o Daniel era o aventureiro e os aventureiros eram os adultos. Eu ri demais esse dia. Meu Deus. Sério, ele corria de um lado pro outro. É, muito, muito é engraçado. É assim que ele faz. Ele era o mais agitado, o passe que corria atrás dele. Ele era o mais... Os pais que corriam atrás dele, tão elétrico. Um filme que você gosta de assistir. Ah, Titanic, sem sombra de dúvidas. É meu filme da vida. Maravilhoso. Assisto até hoje. Três, eu já assisti mais de 57 vezes, certeza, certeza. É muito lindo, né? Eu amo assistir filme repetido e o Titanic é o que eu mais repito na vida. Não. Assisto desde quando lançou, eu tinha 3 anos. Desde os 3 anos. E ai de quem falar que não é lindo, porque eu brigo. Mas viamos e convenhamos, um detalhe. Na tábua cabia o Jack. Isso é certeza. Jack não existia, então a gente não vai ter essa discussão. Mas a Rose fez o que o coração dela mandou. Verdade. E um cantor, Gugas? Olha, eu vou falar um pra não ter briga com ninguém. Thiago York. Ah, amo. Muito, muito bom, muito bom. Muito bom. E... Se eu falo um Daniel, se eu falo um fica chateado, né? Thiago York. Tá ótimo. É, e uma cantora? Vou também sair da linha do que vocês sabem que eu amo, que é Joyce, Laura, Priscila. Vou falar Beyoncé, porque a Beyoncé eu amo demais. Maravilhosa, né, velho? Demais. Ó, tô respondendo coisas que podem me complicar aqui, hein? Verdade. Misericórdia. Mas assim, ela é muito boa, né? É, segue uma discografia muito boa. Todo mundo me conhece, fala que sabe que gosta da Alessandra, mas eu divido. Ah, é? 90 Alessandra de cara. A Joyce. Amo muito a Joyce Carnassale. Admiro muito. Ah, tá. Eu sempre legal. Digo que a Joyce é a nova Alessandra Samadello. Duas décadas. A nova Alessandra. Olha, eu confesso assim, todas elas me fazem assim muito, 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 muito bem. Mas vou falar Beyoncé porque eu amei o último trabalho dela, então. Lucas, um lugar que você quer conhecer. Ah, Nova York, sem sombras de dúvidas. Lindo, lindo, lindo. Eu sonho em conhecer Londres. Meu sonho, assim, muito, muito. Também quero conhecer Londres, mas o primeiro que eu ia realizar é Nova York. Ah, top. É, mas porque você já veio aqui em Salvador, porque senão seria muitas Salvador. Vezes, até 5 vezes já. Já tá na hora de dar uma pausa. Não, né? Só pode pausar depois, quando você vier pra gente se conhecer. Gente, o pior é que.
Exato, tem tanta gente para conhecer, como eu vou sempre viajando, é tão corrido, tipo, de férias, mas vai dar certo. O tanto Vai. de gente que eu tenho conhecido na Bahia, a Bahia é incrível. Verdade, muito lindo aqui. Na vez que você veio, eu estudo na frente do porto, né? E aí quando eu cheguei 3 minutos depois, antes, você tinha subido, então não É, deu pra gente dessa se ver. vez. Ah, não acredito. Dessa vez foi bem, bem corrido, porque foi um dia só em Salvador, mas das outras vezes eu fiquei mais dias. Mas dessa vez era sem condições, foi tipo horas. Agora, um sonho a ser realizado, Gugas. Meu Deus. Essa um sonho a ser. Ah, são tantos. Mas ó, eu vou falar um aqui. Eu queria muito, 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 muito. Eu vou falar agora em relação ao canal, tá? Sim. Eu queria, tipo, ter um quadro fixo de entrevistas, assim, fixo mesmo. Igual que eu fiz com a Riane. Em que, tipo, eu recebo a pessoa, eu tenho todo o controle, porque às vezes que eu entrevisto os outros é um evento e tudo mais, mas, tipo, eu queria ter um programa de entrevistas, de fato. É o meu maior sonho no momento, tipo aqui da Terra, né, gente? É, gente, isso aí. Porque a gente também tem sonhos aqui na Terra, mas não somente É, exato, mas. do céu, que é o sonho maior. E assim, a gente. Eu considero que eu trabalho para que Jesus volte logo. Então, tipo, esse é o Sim. objetivo maior. Então, tipo, o meu programa de entrevista seria para que mais pessoas conhecessem Jesus através da música, automaticamente estaria realizando também o sonho Abre. de ver que ele volte logo. Amém. Amém. E chegamos ao fim. Ah, já! Passa tão rápido. Achei que eu ia ser pior. Mas acho Não, que. foi ótimo. Que legal! Muito, muito bom poder relembrar um pouquinho essas coisas. Ah, muito obrigado, Gugas. Assim, eu tô muito feliz porque quando a gente tem uma pessoa que a gente admira, que nos serve como inspiração, é muito positivo. E você saiba que você é uma inspiração para mim, para estar me apoiando nesse canal, nesses projetos. Muito obrigado mesmo. E que bom ter esse espaço com você, ter esse tempo com você. Viu? E Nunca na lembre-se que vida, meu você vai filho. Eu gravar o só back do canto. meu próximo trabalho. Só canto pra Beyoncé. O resto, brincadeira. Não, misericórdia. Eu só dublo. Eu sei dublar muito bem, Neto. Dubla nada, você canta sim, que eu já vi você cantando na live da Adra. Que dia, meus amigos, que dia, gente, foi muito top. E Olha, eu vou pode cobrar, cobrar. eu vou cobrar. Mas assim, Gugas, muito, muito obrigado. Obrigado você, de Que verdade. Jesus te abençoe, te cubra de bênçãos, que todos os seus projetos se realizem. E estamos juntos, acompanhando aqui. E no que a gente puder estar juntos, estaremos, tá bom? Muito, muito, muito obrigado por essa entrevista. Muito. É muito trabalhoso, mas assim, a gente consegue, né, fazer todo esse trabalho, mesmo suando. Mas quando a gente encontra pessoas que nos apoiam, é sempre bom. Muito obrigado, Gugas. Imagina, obrigado você pelo convite, pela companhia sempre. Você sempre tá vendo tudo, curtindo tudo. É muito bom. E eu desejo tudo de novo para você, pelos seus projetos, canal, música, seu ministério. Que Deus abençoe muito. Valeu! Obrigado, Gugas! Gente, essa foi a nossa entrevista com o Gugas. Chegamos ao final e eu tô muito feliz. Espero que vocês também tenham curtido. E se curtiu, curte, comenta, compartilha e manda para todos, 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 todos os seus amigos, porque esse foi mais um episódio do Fala Neto! Fala.